Hoje, boa tarde pessoal, boa tarde, bem-vindos. Bem, depois de muitos crashes aqui neste, lá vamos tentar aqui entrar novamente. Aluguei uma nave para fazer um trading, não consegui fazer nada. Infelizmente não consegui. Oh, isto está a bugar. Não consegui fazer nada. Por isso agora vamos fazer outra missão, esquece o trading e vamos fazer aqui uma missãozinha de... Quer experimentar aqui uma nave nova que tenho, a 100i, é luxo também, uma nave bonita, 5 estrelas, e então quer experimentar aqui... Quer experimentar aqui... Fazer aqui uma missãozinha disso aqui, um pouco pirado aqui. Esquece o aluguer da aeronave, perdi dinheiro. Por isso, Spaceport Line, base amigo. Spaceport Line. Mesmo tempo. Ah, pá, vamos ver no que é que isto vai dar. Pá, isto tem sido uma dose. Vamos andar aqui de volta. Cada vez que eu chegava ali à zona da Arcorpa, isto crashava. Pá. Não sei o que é que se passou com isto. Eu vou tentar fazer só aqui duas missõezinhas, uma ou duas. Tempo com este jogo que passa a correr. Pá. Custom Area Central, aqui. Não sei se está para levar alguma carga aqui. Olha, vou ter que pedir para vir.
E esta também vou deixar estar. Não consigo. Já não tinha lá nada dentro da carga. Isto parece hoje esquisito. Porto, hangar novo, não é? Estamos esquecidos. Cena. Hangar novo. Nave é linda. Puxar ali por cima. Vamos lá ver. E para sair. A abrir. Vou lá fazer aqui uma missãozinha. É só gastar dinheiro em uma coisa impressionante. 8 mil. Tenho 3 para ir buscar: Houston, Ever Arbor, Everest Arbor, HDMS Edmont e Aberdeen. Por isso, o último vai ser Aberdeen. Vamos primeiro em a Houston. Está aqui, olha. Vamos a Houston, depois Everest Arbor. Para Zé Houston. Temos ali dois pick-up 300 km. Herbos Arbor. E temos aqui também outro. Ali. Ah, temos que ir ali. Está mais próximo.
Etc. Pode ser etc. Quatro. É aqui. Não pode. Pois é. Isto está bugado, meu. Completamente. Eu sabia que era preciso comissão para isso. Que este gajo anda-me com uma mochila às costas. Ok.
Poças. Caraca. Poças. Graças. Onde é que é, amigo? Complete. Have a pleasant stay. Vou tirar a mexer hoje. Não é aqui. Opa, que cena. Travou, viu? Olha, olha.
Thank you, and please visit again. Só duas. Ah, é ali. É batido, tem que duas.
Agora sustenta. Please proceed to assign landing bay. Landing complete. Have a pleasant stay. Bom.
pouco. Oi. Landing complete. Have a pleasant stay.
Olha, fogo. Já almocei. Legumes. Onde é que o papá foi? Onde é que o papá foi? Com quem? Boa. Sistema em baixo. Ah, pá. Ui, ligeiras. Pessoal, vou só fazer aqui só mais esta, ok? E por agora fica, depois logo faço mais uma. Por enquanto está a correr bem, ainda não tive aqui crash nenhum. Por isso é de aproveitar agora aqui um bocado. Tem mais aqui. Bem, estou a estar demais. Ah, fiz isto. Ah, não. É Aberdeen. Aberdeen.
Bem. Então temos aqui. Step 55. O que é que foi? Isto é o quê? Oh, merci. Eu bati aqui com qualquer coisa. Então não acontecia. Ai, gozar. Aparece Fly Simulator. Opa. Olha que nada é que eu tinha.
Voltamos outra vez. Ah, mas não me esqueço de achar aqui a. Ah, está lá a ver. As calmas também não temos pressa. Este não pede para a trapa, não. Pois, um bocadinho. Tá, aqui não pede para a trapa. Vou despassar a coisa, não vou aterrar ali no pé de entrada. Olha, ele não tem este pé, quer dizer que está bugado. É a entrada disso. Oi, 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 oi. Queres ver que isto já deu buraco? Para lá, Sérgio, entra. Ai, já deu buraco. Opa, que pena. E bugou. Bugou, meu. Quer ver que isto vai arrebentar? Ah, bugou. Oh, bugs do caraças que isto é, né? A gente faz o seguinte, sabe o que é? A gente faz assim e volta a ligar, queres ver? A comissão já devia ter ido. Oh, bomba da gai. Certeza. Bem, de qualquer maneira, fica aqui um vídeo feito. Porra, cara, estes bugs enquanto não acabarem, é ser complicado. Vai, vai. Está mesmo demais isto. Pessoal, obrigado aí por
conseguido aqui ouvir e só consegui fazer uma missão, mas acho que tem muito mais. De qualquer forma, está feito aqui. Até. Fui.